Sejam bem-vindos à PDLTV Magazine, um programa dedicado à cidade de Ponta Delgada e às 24 freguesias do maior concelho dos Açores. Nesta emissão, vamos conhecer melhor a história e as particularidades de mais uma freguesia do concelho de Ponta Delgada. Acompanhados pela guia Vera Correia, vamos percorrer os caminhos da ajuda da Bretanha. Não foram, pois, descendentes de bretões, nacionalizados portugueses que se lembraram de um país a que não pertenciam para ligarem o seu nome ao território, mas sim verdadeiros bretões, vindos diretamente do seu país entre 1515 e 1527, época em que ali estariam a dar-se acontecimentos anormais por motivos políticos. Padre Herculano de Medeiros. Olá, hoje estamos na Freguesia da Ajuda da Bretanha. A Freguesia da Ajuda da Bretanha dista mais ou menos 28 km do centro de Ponta Delgada. Até 1960, a Bretanha compreendia Nossa Senhora dos Remédios, Nossa Senhora da Ajuda e Nossa Senhora do Pilar. Em 2002, foi dividido Pilar da Bretanha e Ajuda da Bretanha. Segundo o historiador Gaspar Furtuoso, Bretanha deve o seu nome a uma ponta alta de um rochedo a noroeste da zona. O lugar era chamado de Lugares do Norte. As origens desta freguesia da Bretanha são muito controversas. Os documentos não conseguem nos dizer ao certo a data. Contudo, crê-se que foi a partir do século XV que aqui se instalaram os primeiros povoadores vindos de França, da zona da Bretanha, que deixaram aqui características linguísticas, como a pronunciação do U, palavras como mère e madame. As principais atividades económicas prendem-se com a agropecuária, o comércio, a construção civil e a panificadora. Na gastronomia destacamos o inhame e a massa sofada. Encontramos-nos agora junto ao Moinho do Pico Vermelho. É um moinho que terá sido construído entre os séculos XVIII e XIX com uma arquitetura do tipo holandês. À semelhança de outros moinhos que haviam aqui nesta zona da ilha, é um moinho de vento que servia para moer o milho que fazia a farinha, onde as pessoas depois em casa faziam o pão. O milho terá sido introduzido nos Açores a partir de 1710. A sua recuperação iniciou-se em 2011, é hoje em dia um imóvel de interesse público e está sob a assada da Junta de Freguesia da Ajuda da Bretanha. Todos os anos, uma parceria entre a Norte Crescente e a Junta de Freguesia da Ajuda da Bretanha, também com a ajuda das freguesias do Pilar e dos Remédios da Bretanha, é feita a Festa do Milho. O ponto alto da festa, que recria a apanha, o transporte e a desfolha do milho, é feita aqui no Moinho.
mesmo ao lado do moinho do Pico Vermelho, temos a ermida de Santo António, edificada em 1954. Na década de 30 do século passado, em São Miguel praticava-se a caça à baleia. Haviam três fábricas em São Miguel e uma delas era aqui, na Ajuda da Bretanha. Estamos aqui no portinho da Ajuda da Bretanha, onde era a ponto de entrada das baleias durante a caça. Uma curiosidade deste porto é que o transporte era feito com recurso a burros que traziam a mercadoria pelo caminho acima. O Parque da Vigia da Baleia na Ajuda da Bretanha foi uma homenagem aos corajosos baleeiros que faziam da caça à baleia o ganha-pão das suas famílias. Na década de 60, muitos deles viram-se obrigados a emigrar, desertificando várias zonas da ilha, nomeadamente a Bretanha. A Igreja da Nossa Senhora da Ajuda. Reza a lenda que o povo da Bretanha tinha falta de água e começou a rezar para que esta aparecesse. Então, apareceu uma nascente com água, que ainda jorra nos dias de hoje. A primitiva igreja foi construída, uma pequena ermida, em palha, no século XVI. Mais tarde, entre 1640 e 46, aparece este templo que temos atrás de mim, com a imagem da Nossa Senhora da Natividade. Depois, ao fim de alguns anos, voltou a mudar para a Nossa Senhora da Ajuda. Uma igreja do estilo barroco, onde se destacam os azulejos e o altar em talha dourada. E dentro da igreja tem ainda a primitiva imagem em madeira da altura da igreja de palha. Assim terminamos a nossa visita pela freguesia da Ajuda da Bretanha. Espero que tenham gostado. Muito obrigada. Primeiro conhecemos a terra, depois as suas gentes. Neste programa, vamos estar à conversa com Sara Maurício, a coordenadora voluntária responsável pelo grupo de idosos da Freguesia da Ajuda da Bretanha, para sabermos o percurso e o trabalho que tem vindo a ser desenvolvido por este grupo. Bem, este grupo começou em 1997. Houve um grupo de pessoas que se juntam e disse, olha, vamos organizar um convívio de idosos. Tínhamos um espaço... E então, para dar utilidade àquele espaço, pensou-se organizar um convívio de idosos. Portanto, os idosos foram sensibilizados para comparecer naquele dia, no dia 1 de agosto, para ver se aparecia alguém. Felizmente, apareceu em grande número. Apareceram 30 e tal idosos. E ainda, desses 30 e tal, muitos deles frequentaram o convívio. Foram bem poucos os que não frequentaram. Eu digo que nós temos quase como três grupos aqui. Temos um grupo grande de 24 pessoas, já tivemos mais, mas entretanto foram falecendo, foram entrando todos, felizmente. E então eu digo que nós
Temos três grupos. Há o grupo de senhoras que gosta de fazer os seus trabalhinhos, estarem concentradas nos seus trabalhos. Há outro grupo que gosta de estar apenas a conversar, a trocar ideias, pronto, também faz bem. E há outro que é os senhores que gostam de jogar às cartas. Temos homens com senhoras, homens com senhores também que gostam de jogar às cartas. Por isso eu defino assim quase por três grupos. E pronto, nós procuramos dar resposta aos convites que nos têm feito. Participamos em muitas festinhas. Nós recebíamos também cá idosos, trocávamos idosos de outras freguesias, íamos visitar, fazíamos essas. Participamos em quase tudo aquilo que nos fica ao nosso alcance. Nós podemos dar resposta, porque nem sempre é fácil dar resposta a certos projetos, mas damos a quase todos damos respostas. A prova está à vista, temos vários prémios hoje ali, temos vários certificados para todo o lado que vamos. Pronto, temos algumas coisas, temos certificados, temos prémios de ginástica, de jogos de cartas, temos de apresentar trabalhos feitos por nós. É assim, nós temos 24 idosos. Eles deixam-se cativar por qualquer coisa. Para eles tudo é bem-vindo. E isso é muito gratificante, porque a gente assim não se preocupa muito em arranjar maneira de os entreter. E então gostava muito de fazer a ginástica. À terça-feira tínhamos a ginástica. À quinta-feira também tínhamos uma hora que tínhamos que entretanto já não temos, mas vinha uma equipa de psicólogas, fazia aqui trabalhinhos com eles, e também tinham consultas de psicologia, que também foi muito bem aceite. E estão muito queridos, acatam tudo, por isso não é difícil trabalhar com eles. É este acolhimento e é o respeito mútuo. Que nunca tivemos problemas. Os idosos respeitam-nos, nós respeitamos a eles, e isso é muito bom. E é isso que nos faz aguentar ao longo destes anos. Já são 23 anos. É uma vida, mas é isso que nos cativa. Porque mesmo as pessoas que vêm novas ambientam-se bem, e isso é o que me faz ficar. O convívio com eles, o carinho que eles têm connosco e que nós temos com eles, é isso que nos aguenta neste convívio, tanto a mim como as minhas colegas. Esta experiência eu definiria assim, apenas com palavras, com entrega, com confiança, com aceitação, e com agradecimento. A felicidade é feita de coisas simples. Eu acho que isto diz tudo. As palavras dizem tudo. Como o saber não ocupa lugar, vamos agora para a nossa rubrica Sabia Que. A PDL-TV Magazine irá trazer mais uma curiosidade sobre o nosso concelho, que hoje é dedicada à freguesia da Ajuda da Bretanha. Sabia que a freguesia da Ajuda da Bretanha tem uma das coroas mais antigas do Espírito Santo do concelho de Ponta Delgada? Por falar em curiosidades, Ponta Delgada tem um novo espaço cultural, chama-se Vaga, e pertence à Andi Fala Associação Cultural. A PDL-TV Magazine foi conhecer este novo espaço de arte e conhecimento da freguesia de São Pedro. A Vaga Espaço de Arte e Conhecimento abriu portas em dezembro, na Travessa das Laranjeiras, com um programa dividido em temporadas de 3 meses. A Vaga pretende acolher diferentes valências culturais, que vão desde as artes contemporâneas, com uma programação regular e pluridisciplinar, que envolve a apresentação e o acolhimento de projetos expositivos às performances, conversas, workshops, masterclasses, publicações e residências artísticas. Para conhecermos um pouco melhor este espaço, que teve o apoio do município de Ponta Delgada,
A PDL TV Magazine foi falar com Sofia Botelho, uma das fundadoras da Anda e Fala, Associação Cultural. A vaga é a materialização de uma vontade, ou de um sonho, se quisermos, aqui da Associação Anda e Fala. É uma associação com 10 anos de existência e com 10 anos de trabalho. Fazemos este ano 10 anos. E a verdade é que nunca tínhamos tido um espaço nosso, propriamente dito. Temos vindo a trabalhar em outros espaços, principalmente aqui na cidade de Ponta Delgada, outros espaços que não nossos, que ocupamos principalmente na altura do Festival Walk and Talk. Encontramos este espaço, este armazém de 500 metros quadrados aqui nas Laranjeiras, onde estamos. Convidamos os MES ao ateliê, uma dupla de arquitetos com quem temos estado já a trabalhar já há cerca de 6 anos, a Joana Oliveira e o Giacomo Nazarini. E com eles estivemos a pensar que forma é que este espaço poderia ganhar de forma a albergar as várias dinâmicas que tínhamos desenhado para ele. Portanto, a ideia foi essencialmente esta. Há muito a fazer do nosso trabalho ainda e do panorama geral a nível de políticas culturais, de dinâmicas, de trabalho com públicos. Há muito trabalho a fazer no geral, mas nós só podemos fazer daquilo que sentimos. Enquanto estrutura independente, interessava-nos criar um espaço que não fosse propriamente um centro, não é? Daí isto ser vaga, espaço de arte e conhecimento, não é? Há aqui esta ideia de que podemos trabalhar não para aqui, mas a partir daqui e abrir para fora. O próprio trabalho do Walk and Talk e da Andy Fala tem ido muito neste sentido. E agora estamos aqui a tempo inteiro, portanto permite-nos efetivamente conhecer os nossos vizinhos. Porque não faz sentido chegar aqui e começar a desenvolver um projeto sem trabalhar com as pessoas que estão aqui à volta. Portanto, nesta primeira instância, o que nos interessa é isso, começar a falar com a Junta de Freguesia, a Câmara Municipal tem sido um parceiro valioso nesse sentido, para entender que estruturas, que dinâmicas é que existem nesses locais. Já percebemos que há uma série de associações, de instituições, que temos todo um interesse em começar a trabalhar, porque quando se trabalha com públicos, não se pode fazer um trabalho num momento e depois acabar. Portanto, é uma coisa que realmente é uma relação, não é? E as relações levam tempo. Portanto, querem-se cultivar e querem-se alimentar. E não é um dia e depois. Portanto, neste sentido, temos aqui uma oportunidade para trabalhar realmente com vários públicos, a começar pelos nossos vizinhos e depois expandir para o resto da ilha. A temporada inaugural deste espaço termina a 14 de fevereiro de 2021 e intitula-se We Never Say Never. É constituída por uma exposição coletiva, ciclos de cinema, conversas, performances, residências artísticas, entre outras atividades, envolvendo cerca de 26 artistas. Seguimos agora para mais um momento cultural com a nossa sugestão de leitura da semana numa das livrarias da nossa cidade. Olá, hoje a nossa recomendação recai sobre o livro Mal Amanhados, de Luís Filipe Borges, Alexandre Borges e Nuno Costa Santos, numa edição da Letras Lavadas. Este é um livro que vem colmatar aquilo que faltava, no sentido em que, depois da televisão, saltamos literalmente para o livro e é da maneira que as pessoas conseguem ler os Açores nesta edição, com uma capa tão bonita, com um prefácio de Onésimo Titónio de Almeida, que é mais um requisito para ter este livro em casa. É um livro que não se limita a transcrever as entrevistas do programa que foi passado durante a época em que estivemos de quarentena na televisão, altura propícia também. É um livro em que traz muitos textos inéditos, os próprios autores se dedicaram a isso, para que haja mais ligação e para que haja um novo conteúdo para que os nossos leitores o possam ler aqui neste livro. É uma edição que está mesmo quase a escutar e nela o que é que podem encontrar? Testemunhos fantásticos de todos os ilhéus, de Santa Maria ao Corvo, sejam ilhéus de coração, sejam ilhéus de nascença. Há várias tradições aqui espelhadas, as de outrora e as de agora, porque os autores souberam, e muito bem, ligar a contemporaneidade ao passado, que nos trouxe até agora e que nos fez como nós exatamente somos. Estes autores nunca se esqueceram de salientar os antepassados, as pessoas que agora vivem aqui na nossa sociedade, as pessoas que fazem os Açores de hoje. É um livro imperdível, com uma edição quase escutada e um orgulho para todos os açorianos.
não posso esquecer de dizer que é um livro que começa a entrar na categoria da história dos Açores. Um parâmetro muito, muito importante, porque mostra que aqui dentro, de uma forma tão escorreita e tão próxima do leitor, há a história dos Açores. Há uma forma diferente de ver o nosso arquipélago. Por isso, acho bem, que não, acho de certeza que não vai querer perder. Despedimos-nos assim de quem vive Ponta Delgada com alma e coração. O programa encerra novamente com um momento musical e nós voltamos na próxima semana com mais notícias sobre a nossa cidade e o nosso concelho. Até breve. Passaste na minha rua, eu nem te dei atenção. Eu estava sempre na lua, dentro da minha canção. Passaste na minha rua, com razão de acontecer, pois a minha rua era a tua quando estava a anoitecer. Esta rua que te falo, onde moras tu e eu, quando tu passas me calo, um milagre aconteceu. Esta rua tem paredes e um teto virado ao sul. As paredes não são verdes, nem o teto é azul. Passaste na minha rua, eu acenei-te com a mão. Tu vieste ter comigo, era a nossa ocasião. Passaste na minha rua, quando a noite fez o dia, e até a minha lua, mesmo longe, agradecia. Esta rua tem janelas e portas que são abrigo, a porta que tu entraste para vir morar comigo. E agora tu e eu, mesmo sem darmos por isso, moramos na mesma rua, com o mesmo compromisso. Passaste na minha rua, na história que eu inventei. Esta história era o lar da rua que eu imaginei. Esta rua é só nossa, a nossa casa também. A casa que a gente mora, na rua que a gente tem.